A criação de novos municípios ganhou novo fôlego com articulações políticas no Brasil e também aqui no Ceará, a fim de aprovar uma emenda que estabeleça novos critérios para emancipações de distritos, consequentemente a criação de novos municípios. O mais importante desses instrumentos é a emenda constitucional, que pode ser aprovada sem o veto da presidente Dilma Rousseff, como ela já fez anteriormente. É uma proposta do deputado Flecha Ribeiro, do PSDB do Paraná. É um assunto que, de vez em quando, vem à pauta aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Os deputados defendem, outros são contra a criação dos novos municípios. Nós trouxemos, como sempre fazemos para esse mini debate aqui no plenário em pauta, dois deputados. Aqui ao meu lado, a deputada Fernanda Pessoa, do PR. E aqui ao meu lado, o deputado Walter Cavalcante, do PMDB. Deputado Walter, por gentileza, posso começar pela deputada Fernanda? Deputada, a senhora é a favor ou contra a criação dos novos municípios? E isso acontecendo, quem sairia ganhando? Bem, eu vou relatar assim, um caso do município de Maracanaú, onde eu digo que sempre sou a voz dos maracanauenses nessa casa. Maracanaú era distrito do município de Maranguape, né? E você vê o município jovem, 32 anos de emancipado, o município de Maracanaú passou totalmente a questão de desenvolvimento, a questão do PIB, do município de mãe, que é o município de Maranguape, né? Então, a gente percebe como dependendo isso depende de município para município, né? E a gente pode dar outro exemplo também que a gente pretende, trabalha para que o distrito de Pajuçara, que faz parte também de Maracanaú, seja emancipado. Por quê? Porque até mesmo a questão eleitoral, para você ter ideia, nós temos de 21 vereadores, nós temos 5 vereadores que foram eleitos do distrito de Pajuçara. Até nesse sentido, Pajuçara já teria condições também de ser emancipado. Aí a gente vê também a questão de Calcaia, né, tem Jurema, que tem uma condição também plena de ser emancipado. Mas nós sabemos também que tem alguns municípios que estão aí num pleito de emancipação que não tem a condições nem financeira, nem a parte econômica toda do município para ser emancipado. Então, eu sei que quando a gente aprova, faz os projetos, a gente tem que analisar o município como um todo, para poder ser todo. Ah, esse pode ser emancipado, esse não pode ser emancipado. Tinha uns critérios que foi trazido da outra vez, que teve o veto da presidente Dilma, que esses municípios que eu falei agora, Pajuçara e Jurema, tinham total condições de ser emancipado. Então, Pajuçara e Maracanã, ou Jurema e Calcaia. Jurema e Calcaia. Então, esses dois criaram uma frustração na população. Já outra população não disse, não, eu quero mesmo é ser vinculada a Maracanã, porque Maracanã... Então, é um pouco complexo. Eu acho que seria importante, talvez, eu sei que tem um custo muito grande da questão do plebiscito, mas isso era importante, que os próprios munícipes fizessem a opção. A gente sabe que é importante, porque tem que ter a vontade da população, né? Então, eu sou muito democrática, então eu gosto de escutar sempre a população, para poder a gente, através da escuta, a gente levar as reivindicações. Eu queria fazer uma correção, me perdoem, eu falei deputado Flecha Ribeiro, na realidade é o senador Flecha Ribeiro, do PSDB do Pará. Deputado Walter Cavalcante, eu conversando com alguns outros parlamentares e pessoas da sociedade, essas pessoas dizem o seguinte: bom, não seria o momento de emancipar distritos e criar municípios, porque isso traria ônus, teria que ser implantado câmaras, uma reestruturação daquela localidade. O senhor se alinha entre aqueles que pensam dessa maneira? Bom, primeiro eu não sou contra. Isso aí eu tenho uma convicção de que a emancipação é importante, principalmente Maracanã, o Calcaia aqui, que são muito próximos a gente aqui, a gente tem essa certeza que são localidades que já têm infraestrutura de se autogerir. Mas nesse momento, qual é a minha observação nesse momento? O Brasil passa por uma dificuldade financeira muito grande, não só financeira, mas também de credibilidade a nível nacional e a nível internacional. Eu tenho certeza que o povo de Maracanã, que quer a emancipação daquele distrito tão importante, que já tem toda uma infraestrutura, como eu falei no início, ele vai saber que, ao iniciar um município novo, o que é que acontece? Vai ter que ser feito várias secretarias,
vai ter que aumentar a folha, vai ter que tirar dinheiro do município mãe, porque vai ter que dividir de acordo com o fundo de participação dos municípios, vai ter que ter uma Câmara Municipal, vai ter que ter uma prefeitura onde vai, e outras secretarias. Então isso tem um custo. E a emancipação é muito bom, mas tem um custo que nesse momento o Brasil podia até o Congresso votar essa PEC do senador, esse projeto do senador, mas esperar um pouco mais para que o Brasil possa realmente se recuperar desse problema financeiro e de credibilidade que está hoje. A deputada Fernanda sabe muito bem a dificuldade com que os prefeitos estão passando, mesmo Maracanaú, que é uma das cidades muito bem organizada, o prefeito tem sido um exemplo para o estado do Ceará como um todo, utilizando bem os recursos, não desperdiçando recursos, quer dizer, uma pessoa que tem a sua noção administrativa para o bem-estar da população, mas com certeza ele mesmo, perdendo qualquer fonte de recurso, nesse momento ele iria ter um baque, a cidade ia pelo menos parar um pouco no processo de implantação do outro município e tirar recurso de uma cidade que está dando tão certo, que é essa gestão do PR lá em Maracanaú. Deputada Fernanda Pessoa, bom, a lei, se aprovada, dá condições do estado do Ceará ter mais 14 municípios novos, ou seja, 14 distritos passariam a ser desmembrados das sedes dos municípios, como o deputado Walter Cavalcante falou, municípios mais. Agora, o que se sabe é o seguinte, deputada Fernanda Pessoa, um distrito, para que ele seja, vire município, tem uma série de critérios, né, deputado Walter, inclusive hoje antecipou, tem que ter agências bancárias, tem que ter toda uma infraestrutura de segurança, enfim, hospital, creches, tudo, escolas, né? Escolas, uma série de requisitos necessários. Pelo que entendi, a senhora defende que Pajuçara seja um município emancipado, ele passe a ser de distrito a município. Pajuçara tem essas condições? A senhora já examinou isso? Total condições, né? Ela, o que realmente separa Pajuçara é exatamente a CE, né? Mas ela tem total estrutura, tem uma escola até profissionalizante lá no município, no distrito de Pajuçara, tem delegacias, tem escolas, tem creches, tem bancos, né? Então, ela teria total condições de ser emancipada. Mas aí, como eu digo, a gente conversando junto da população, a gente sente que algumas pessoas da população acham que querem que continue pertencendo a Maracanaú. Então, por isso que eu digo, é importante, nada melhor do que um plebiscito para aquele município. Para seja realmente discutido no município, porque é como o deputado Walter Cavalcante falou, onera realmente, se você que não onera essas despesas, onera, porque, como eu já anteriormente falei, que até tem 5 vereadores do município de Maracanaú que são do distrito de Pajuçara, quer dizer, até eleitoralmente, no caso de representatividade de vereador, nós temos, não teríamos no município de Pajuçara, mas assim, é um custo como todo de secretários, né? Então, é como dividir-se, então vai também diminuir a arrecadação, né? Então, tem que ser uma coisa, por isso que eu gosto sempre de escutar a população, de ser nada mais justo do que um plebiscito, né? Nós sabemos que, no primeiro momento, há sempre essa dificuldade de se tornar município, e logo como Maracanaú, que era distrito de Maranguape, né? E logo Maracanaú já ultrapassou a cidade-mãe, que foi Maranguape, né? Então, por isso que eu sou a favor, isso depende muito da questão do gestor, né? De colocar realmente, eu digo, é colocar o carro nos trilhos, né? Então, então Maracanaú é isso, Maracanaú conseguiu realmente, com os 32 anos de emancipação, crescer, se desenvolver. Hoje Maracanaú não é só o distrito industrial, ele é serviço, ele é Tem a indústria, tem serviço, tem comércio. É o segundo maior PIB entre os municípios? É o segundo maior PIB. Maracanaú, você não precisa. Quem mora em Maracanaú não precisa vir a Fortaleza para fazer compra nenhuma. Tudo se tem no município de Maracanaú. Tem restaurantes, tem lazer. Então, em Pajuçara também, tem até supermercado.
Pajussara também tem, né? Então, eu sempre falo com muito orgulho, não orgulho de vaidade, mas sempre orgulho, assim, de muito pé no chão, de que realmente Maracanaú teria condições de ter Pajussara emancipada e Caucaia também. Eu acho que o distrito de Jurema também teria as mesmas condições, mas eu gosto muito de vamos conversar na população, vamos levar a TV Assembleia para conversar com a população, escutar também Jurema, no distrito de Jurema, para poder conversar. E aí a gente pode trazer de novo o debate. Qual aquela senha que corta lá, passa Preciosa? É 60. Ah, 060, né? Então, para você que está em casa, você saindo pelo C060 em direção ao interior, do lado direito tem a Ciasa. Do lado esquerdo é que é Pajussara, para você se localizar de que nós estamos falando. Mas, deputado, ela defende uma consulta popular, um plebiscito. É, me parece que no projeto de lei, ou nos projetos em discussão, isso já é um item. A consulta popular, como a deputada disse, é muito importante. O plebiscito é o povo que vai dizer se quer ou não. Isso sem nenhuma interferência política. Isso é que é salutar, deputado, na sua opinião? Olha, isso é tão salutar porque dá oportunidade, aí como a deputada falou, deputada Fernanda, tem 5 vereadores que é já de Pajussara. Imagina você num plebiscito, onde a comunidade possa realmente dizer assim, olha, daqui para frente eu vou ter autonomia de criar nossas leis, criar nosso plano diretor, criar nossas ações na saúde, educação. Isso é importante. A população, quando é feito um plebiscito, todas essas ações que vêm à mente daquela pessoa que vai decidir aquele plebiscito, ele vê logo isso aí. Ele não quer ser só independente por si. Ele quer também fazer parte do nascimento de uma cidade, como no caso da Pajussara. A Pajussara é hoje, a gente sabe, tem tudo. Tem uma infraestrutura. Eu não sou muito do apartheid, não, mas eu sou a favor que o município venha se emancipar, mas que tenha também, essa consulta seja importante para que o resultado final seja favorável, e em seguida fazer uma análise muito profunda orçamentária. Eu acho que a população, ela tem que, quando for chamado a participar de um plebiscito, ela veja aquilo que vai afetar, aquilo que vai diminuir as ações daquela cidade que vai ser emancipada, tá certo? Porque os recursos, ele não tem, no município não tem máquina de fazer dinheiro. As fontes próprias são as fontes do município, que é a fonte sem chamada na contabilidade pública, que são os impostos do município, que é o ISS, que é o imposto de transmissão, o imposto predial. E tem os fundos de participações, no caso do Estado, tá certo? E a Constituição Federal, que é o FPM, né, deputada Fernanda? Então, tudo isso tem que ser colocado transparente para que a pessoa decida e depois não se arrependa. Porque muitas das vezes... Não vai poder votar. Pronto. Muitas das vezes, quando vem o projeto de lei, tem que passar por essa casa, naturalmente, quem estiver na comissão inerente a esse projeto, vai ter que trabalhar também, fazer audiência pública, mostrar à comunidade e tem que dizer a verdade para a comunidade. O orçamento, quando retira de uma cidade e coloca no outro, isso tem alguns aspectos que pode, no momento de crise, criar um constrangimento para quem está saindo e para quem está iniciando um novo município. Pois bem, deputado, só queria acrescentar... Eu queria só acrescentar um detalhe importante. Lá na Pajussara, nós estamos o quê? Está sendo construído pelo governo do Estado, que realmente está muito lento a construção, porque, infelizmente, foi feita a licitação, parou a obra, recomeçou, mas Pajussara vai receber uma policlínica, vai receber também uma UPA. Né? Então, para você ter ideia, como é interessante, o município do distrito de Pajussara já está recebendo esses equipamentos, né, que daria até mais um suporte maior para a população, para o distrito de Pajussara. É só uma questão fazer esclarecimento e complementar. Bom, só para terminar, como o deputado Walter disse,
o distrito que for desmembrado, ou seja, virar município, todo o imposto gerado ali, todo o dinheiro arrecadado com o imposto, ele vai circular lá dentro do município, ficando completamente independente do município a qual o distrito pertencia. Esse é um dado muito interessante, e as pessoas também têm que avaliar durante a consulta popular também esse aspecto, e não somente o político. Esse foi o nosso assunto de hoje, um assunto que ainda vai dar muito panos para as mangas aqui a partir de agora, uma vez que está no Congresso exatamente essa discussão mais ampliada. A gente vai esperar ver aí os resultados. E a gente volta em breve com mais um tema de interesse da sociedade, sempre com dois deputados, dois parlamentares, aqui no Plenário em Pauta, na TV Assembleia, a TV do nosso povo.